polícia de Campo Largo, na região metropolitana de Curitiba, continua investigando aquela dupla execução que nós falávamos aqui na terça-feira. Aconteceu segunda noite. Um casal homossexual foi morto a tiros durante a madrugada de terça-feira, mas ainda não tem nenhuma informação concreta sobre o motivo e nem a autoria do assassinato. Na ocasião, o César Silveira, 35, e o Matheus Valério Antunes, de 24 anos, estavam dormindo na residência, no bairro Jardim Itaqui, quando tiveram o imóvel invadido por pelo menos dois homens que chegaram abrindo fogo. O detalhe é que, no momento do crime, duas crianças pequenas, que são filhas de uma das vítimas, estavam junto. Essas crianças presenciaram essa barbárie, essa cena macabra. Apesar de os criminosos ainda não terem sido identificados, um vídeo foi gravado pelos próprios assassinos e agora esse vídeo pode ajudar a polícia a descobrir o que está por trás dessa dupla execução. Olha, as imagens são fortes. Nós utilizamos aqui o recurso, está embaçada a imagem ali, mas observe a fala desses bandidos, a maneira em que eles arrombam a porta e chegam na casa se passando por policiais, obrigando as vítimas, né? As vítimas, na verdade, já estavam deitadas, né? Não tiveram nenhuma chance de reação e eles atiraram várias vezes. Veja. Polícia! Polícia! Polícia. Se mexer, vai... Polícia! Se mexer, morreu! Se mexer, morreu. Polícia! Vai, vai! Faz o vídeo. Tá aqui, ó, safado, pilantra. É isso aí, ó, que faz. Olha o que nós faz com o pilantra aí, ó. Aqui é tudo três, não passa nada. Se passar, nós queima assim, ó. Nós queima assim. Vamos. Pia, os outros. Polícia! Bom, ok. No finalzinho, você viu ali, né, uma das vítimas, pai! E um dos presos falando, aqui arrepia os outros. A impressão que se tem é que queriam matar as crianças também. E talvez aquele que estava com a arma em punho resolveu poupar as crianças, pelo menos. Mas é uma cena de extrema covardia, uma ação macabra contra essas duas vítimas. Não se sabe ainda se por homofobia, eles chamam as vítimas de pilantras, se identificam como integrantes talvez de alguma facção de Campo Largo. Aqui é três, é o que eles falam ali, né? Fazem parte do três. Nós somos atrás para tentar saber o significado e descobrimos que é uma referência ao comando, sim, de uma facção criminosa que age em todo o Brasil. Agora, o que impressiona, gente, é a frieza dos bandidos, que não se importaram com a presença das duas crianças no local. E no final do vídeo, dá para perceber os dois meninos gritando, desesperados pelo pai, ao verem o homem todo ensanguentado, já sem vida. O casal estava junto há 3 anos. Segundo a família, tinha se mudado para Campo Largo havia menos de 2 semanas, com esperanças de melhorar a vida. Não está descartado, pelo menos até aqui, que os dois tenham morrido por engano. Mas a polícia também trabalha com outras possibilidades. Agora eu fico imaginando o trauma das crianças, né? Traumatizadas pela cena que presenciaram, as duas crianças devem passar agora por um tratamento psicológico. Imagina essa criançada dormindo à noite, gente, essas crianças, porque foi à noite, estavam no sono profundo, por volta da 1 da manhã. De repente a casa invadida, gritaria, tiros e essa cena toda. Imagina o trauma dessas crianças. Olha, esses assassinos precisam ser presos. E você que está acompanhando o Bora Paraná, pode ajudar a polícia. Talvez você saiba, talvez você esteja em algum grupo e sabe quem começou a compartilhar essas imagens. Pode ajudar a polícia. Vamos para o intervalo rapidinho, eu já volto.